Tudo bom, pessoal? Ainda aqui aguardando meus amigos no Country Club Willow Fork, onde eu falei no outro vídeo, quem não assistiu, assista, onde eu comento para vocês que é um excelente lugar para vocês fazerem negócios. Pessoas que chegam no lugar, geralmente é clube de golfe, clube de pismo, coisa nesse sentido, são excelentes lugares para você conhecer pessoas, principalmente pessoas nativas, principalmente americanos, e principalmente pessoas que têm aí esse mesmo... essa mesma vontade de fazer negócios. Então eles já chegam propensos a conhecer pessoas para fazer negócios, então acaba sendo muito legal. Eu gosto muito de indicar esse tipo de lugar porque você acaba se relacionando com pessoas que têm a mesma o mesmo objetivo que você, e acaba sendo algo sempre bacana para todo mundo. Detetor de radar apitando aqui para variar. Mas vamos lá, tô parado, então não tem problema nenhum, tô aqui no estacionamento. Vamos conversar sobre um fato que aconteceu hoje que eu quero trazer aqui para vocês. Eu já comentei diversas vezes, quando as pessoas chegam aqui nos Estados Unidos, elas buscam sempre o baratinho, né? Então é uma consciência, infelizmente, que o brasileiro tem de converter. E quando ele converte o dólar para o real, ele fala: poxa, eu acabei de chegar, eu vou comprar um carro de 10 mil dólares e eu tô tranquilo porque eu quero um baratinho para começar. E não é assim que as coisas funcionam. Se vocês olharem aqui nos Estados Unidos, um dos carros mais vendidos ainda é a F-150, né? Depois vem a Ram, e enfim, são carros grandes, são caminhonetes. Dependendo do estado que você for, você vai ver 80%, às vezes 70% são carros grandes, caminhonetes. Então você não vai ver muito carro pequeno. E qual é o problema disso? É que nas freeways, nas highways, você vai ver muito carro andando em velocidades fora do permitido. E você vai ver muita gente no celular, você vai ver muito problema nesse sentido. E você vai ver, principalmente em Miami, quando você vai ali para a região da Flórida, ali mais para o sul da Flórida, você vai ver muito acidente na 95, onde as pessoas batem e aí arrebentam os carros. Se você está nessa região, escreve aqui embaixo quantos acidentes você já viu na I-95 ali na região de Fort Lauderdale para baixo, tá? Só para vocês descreverem, para as pessoas terem ideia da quantidade de pancadas que acontecem lá. E chegando nesse caso aí desse meu amigo, desse meu cliente, ele foi comprar, ele chegou aqui já faz um ano, já pegou o green card dele, ele veio para cá com o processo aprovado, fez o ajuste de status nos Estados Unidos, já pegou o green card dele, e o filho dele fez 15 anos, assim como o meu filho fez 15 anos também nesse ano, o filho dele fez 15 anos agora, e com 15 anos você pode tirar o seu permit, que é a sua primeira autorização para dirigir. Você pode dirigir com um adulto sempre maior de 21, licenciado, com um driver's license dentro do carro junto com você. Você não pode dirigir sozinho. E você tem aí aquele aprendizado que eu acho que é super bacana. Eu comecei a fazer isso com meu filho e confesso para vocês que foi assim: o seu filho vai aprender muito, muito, muito dirigindo do seu lado. Você vai dar muitos toques, você tem a oportunidade de ficar um ano ali realmente ensinando para ele, corrigindo algumas coisas, passando sustos como eu passei, passando nervoso, estresse, mas você realmente vê que ele vai evoluindo, vai aprendendo e você vai tendo oportunidades que eu, pelo menos, não tive, né? Na época eu fui para uma autoescola, fiz ali um mês de autoescola, fui fazer a prova e dali para a rua e pode dirigir. Esse formato que funciona aqui nos Estados Unidos, eu acho muito eficaz, muito eficiente, realmente ensina os jovens e cria no pai e na mãe a obrigação de realmente fiscalizar e supervisionar e ensinar, o que eu acho que é muito bacana. Mas vamos lá. Esse meu cliente, ele comprou um carro pro filho e ele vinha falando já há muito tempo comigo, né? Falou: mas que você acha? Que você acha? Que você acha? E eu falei para ele, eu falei: olha, quando eu fui comprar um carro do meu filho, eu tinha uma única certeza, que seria uma SUV pequena, 4x4, e que eu pudesse ter ali um pacote de segurança dentro do carro, que fosse aquela que o carro freia sozinho se vê algum obstáculo, uma pessoa, um outro carro na frente, que tivesse aí pelo menos uma meia dúzia de airbags para proteger realmente. Então assim, eu fui olhar a segurança do carro. Muitas pessoas falam: poxa, mas o adolescente, ele vai fazer besteira, ele pode bater o carro, ele pode fazer alguma coisa, então eu vou comprar um carro baratinho. Mas lembra que você comprar um carro baratinho, você não está só colocando
o carro em risco de ter algum tipo de dano. Você está colocando o seu filho que está dentro do carro de também ter um dano e algum tipo de acidente, né? E foi mais ou menos o que aconteceu. Graças a Deus o filho tá bem, tá super bem, mas se machucou bastante. Ele teve, não foi culpa dele, não foi culpa do menino, foi um caminhão que bateu na traseira e ele bateu na frente, no carro da frente, né? Então o carro dele virou um sanduíche ali. E ele tinha comprado um Honda Civic, se eu não me engano foi 2015 que ele pegou, eu acho que foi 2015 ou 2016. E quando o caminhão que vinha atrás bateu nele, na verdade não era nenhum caminhão mesmo, eu chamo de caminhão, mas aquelas RAM, acho que é 3.500, 4.500, é aquela que tem dois eixos atrás, né? Tem um eixo só, mas que tem duas rodas de um lado e duas rodas do outro lado do mesmo eixo atrás. Então na frente ela tem um eixo com duas rodas e atrás ela tem um outro eixo com quatro rodas. Então aquilo ali para mim é um caminhão mesmo. Só que ela veio, bateu atrás dele, o menino bateu no carro da frente e aí quebrou um monte de coisa, quebrou vidro, o menino se machucou e graças a Deus ele tá bem, mas se machucou. E aí esse meu amigo veio para mim e falou: poxa, Daniel, eu devia ter escutado você, né? Eu devia ter buscado alguma coisa que tivesse uma estrutura maior de proteção, porque realmente se tivesse alguém no banco de trás daquele carro, não acho que a pessoa teria se salvado ou teria tido algum tipo de problema. Deus nos livre e guarde, mas realmente foi, o carro virou uma sanfona. Eu vi as fotos, o banco de trás estava encostado no banco do motorista, estava literalmente encostado mesmo. Então se tivesse alguém atrás, teria se machucado bastante, bastante mesmo. Então sugiro para vocês, se vocês forem comprar carro para vocês, se vocês forem comprar carro para os seus filhos, principalmente para os seus filhos, busquem alguma coisa. Não vá por essa história de vou pegar o baratinho, porque depois a conta fica muito maior, a conta emocional, né? Porque dinheiro a gente vai lá, trabalha, rala, divide, parcela, faz tudo, a gente vai lá, trabalha e paga. Mas o dano emocional que você tem de eventualmente não ter feito aquilo que você deveria ter feito por besteira, por receio de não gastar muito, alguma coisa nesse sentido, acaba sendo irreparável. Então aqui os acidentes costumam ser muito, muito graves, porque as pessoas, infelizmente, elas ficam no celular, vocês vão ver muito isso. A pessoa dirigindo e olhando no celular, invadindo a faixa e fazendo alguma coisa. Então, se for para pegar um carro pro seu filho, pense sempre nisso, pegue o mais seguro possível. É uma dica que eu deixo para vocês, é uma dica que eu falo para todo mundo e principalmente por hoje eu tenho encontrado com esse meu amigo e conversado com ele sobre essa questão. Eu tô gravando esse vídeo porque eu quero que vocês tenham essa consciência. A molecada, às vezes, eles não vão fazer nada errado. O filho desse meu amigo não fez nada errado. Ele estava parado num congestionamento e veio um carro atrás e bateu. Lembra que isso pode acontecer. Então, tenta sempre pensar. Quanto maior a segurança, mais tranquilos vocês vão estar, tá bom? Grande abraço, fiquem com Deus. Deixa aqui embaixo o que vocês acham desse tipo de situação e de quanto, quem mora aí na Flórida, explica aqui quantos acidentes vocês já viram graves na I-95. Fiquem com Deus, abraço, obrigado.